Mas pronto, já dá. Na frente, Bruno Maranta a sair melhor, piloto da KTM a assumir a liderança. Dorsal 450 com a KTM, com as cores da Speed Freak. Está a sair bem André Mota e também João Ribeiro e o Vieira por fora. Algumas dificuldades para o vencedor da primeira manga. Terceira posição neste momento, o quarto é Joel Vieira. O quinto Alcides Calçada e sexta Rita Vieira. Deja vu da primeira manga, temos João Ribeiro a assumir de imediato a liderança. Atenção, público na pista, devem escolher posições de segurança, por favor. Vieira lá ao lado com o João Ribeiro, um pouco mais atrás, André Mota. A ficarem presos e Diogo Vieira a conseguir safar-se da melhor forma e a ganhar alguma vantagem. João Ribeiro a ficar preso e a ocupar agora a terceira posição. Na frente, dorsal 21, Diogo Vieira. Segundo, André Mota com o dorsal 20. E queda de João Ribeiro a perder mais uma posição para Joel Vieira, dorsal número 19. Passagem para Diogo Vieira, o líder, dorsal 21. Agora, André Mota. Joel Vieira e João Ribeiro. O quinto é Alcides Calçada. E a sexta classificada é Rita Vieira. Na frente a ganhar alguma vantagem, Diogo Vieira.